Fala galerinha que me acompanha, bom dia pessoal, tudo bom com hoje vocês? Hoje saiu meu amigo Alan, lá de Olay Mendes, tendo a fechar o carro. O parceiro já esteve comigo, tem vídeo dele aí no canal, beleza? Pegamos um pontinho bacana, conseguimos pegar o pontinho das gamelas, que nem um... Eu vou ficar nesse de cima, e o Alan vai ficar escondido nesse aqui de baixo. Esse aqui é ponto bacana, pessoal. É uma gamela. Trouxemos bastante coisa, então é bastante aí. Isca, bastante trato. Intenção de ficar o dia todo aqui. A grelhinha, como sempre, tá fazendo um almoço, um isopor ali com refri e uma carne. E é isso aí. Beleza? Turma, tava ouvindo um modão aqui, ó. Acho que eu dou no rio. Tem base? Sorte que a prova d'água já nem lava ela. Isso aí, galera. Ei, galera. Tô arrumando um lugar aqui pra tá pescando. E fiz, tipo, uma cozinha aqui atrás, ó. Pra mim tá fazendo um café. Agora eu vou fritar uma linguiçinha pra gente comer com pão. Minha traia tá um pouco aqui em cima ainda. Já dei uma acertada no chão. Que eu vou pôr o espera, né? O descanso de vara. E lá de cima ali eu coloquei uma caixa de isopor. Minha caixa de pesca. As mochilas. Aqui são pra tá colocando o espera. Bote com as iscas. A bolsa com o trato. Fala, galera. Light. Aí, ó. Ah, nosso café da manhã. Fala, galera. Tamo agarrado aqui já, ó. Olha o nosso cafezão da manhã. Meu ponto já tá quase pronto. Beleza, tá o bichinho, pessoal. Bichinho, minhoca, milho. Milho azedo. E as coisas pra fazer. Isso aí. Massa. Acabar de ajeitar aqui, logo eu mostro mais pra vocês. Ei, galera. Olha lá, fazendo bagunça ali, ó. Vai só jogar um farelinho de arroz, peixe apareceu. Campineiro, pegou pra barriga. Estamos terminando nosso café aqui. Já fiz as bolotas. Já ajeitei aqui as iscas também. O trato. Tá quase tudo pronto. Ainda não é 7 horas. Galera, sisteminha meu aqui pra tá fazendo 3 vezes. Por algum preparo na beira do rio. E aí, galera. Começando a fazer a massinha. Aqui, ó. Tá a ração molhada, um pouquinho de trigo. Um pouquinho de fubá e um pouquinho de farelo de arroz. Isso aí não tem quantidade certa, pessoal. Cada pescador faz de olho. Costuma sempre colocar sempre a mesma quantidade de todos os ingredientes. Agora eu vou misturar ela bem seca mesmo. Depois eu pôr um pouquinho de água. Dá uma liga bacana. Ei, turma. O Alan lá embaixo fazendo bagunça. Ei, Alan. É, irmãozinho. Ó, a câmera não tá focando. Ei, galera. Esse aí vai ser meu arsenal, minhas varinhas. No meio, duas de 1,80. No fundo, 3 metros. Lá de cima, 2,80. 1,80, 3, 2,80. Poço aqui bacana. Perto da tarde, quero ver se eu pesco lá de cima aqui, ó. Uma vara mais comprida. Já fiz a massa, como de costume. Massa muito boa. Recipiente embaixo ali, minhoca. É, tive que semana passada, pegaram 4 carpas. Todas as 4 foram no minhoca. Tá passando um peixe aqui. Vou te puxar ali. É, tem o bichinho da laranja aqui nesse pão. Eu gosto de pôr pão nele que ele fica clarinho, pessoal. Aí, ó. E aí, galera, vamos pescar. Vamos jogar isca na água e ver se a gente tira alguma coisa. Beleza? Continue acompanhando a gente. Bom dia. Bom dia, senhor. Vi correto, viu, Lulu? Mas não deu, mas não peguei nem um lambari, rapaz. É. Nossa. Nossa, semana passada eu acertei uma pescaria boa aqui, viu? Chegamos aqui, era 5. Aí cheguei nele, aí, ventando aqui, ó. Ah, foi aquele dia que tá aquele vento brabo. É, foi nossa, mano. Foi no começo da semana passada. Foi legal, mano. Eu tive que quarta-feira no revolto de chuva. É. Ah, foi nossa, mano. Foi legal. Eu rachei o bico. Aí, turma, eu vou tratar o poço. Quebrado mesmo. Vai lá pra baixo? Vamos. Jogar uma bolota só. Ô menino, fica com Deus aí. Amém, senhor. O senhor, nome do senhor é?
É Lázaro. Meu Juliano. Campanha. Viu? Ô Lázaro, vai com Deus. Amém, com Deus também. Então tá, ó, boa sorte pra vocês. Nós vamos tentar lá pra baixo, porque... Aí galera, prato na água. Vamos ver se a gente pega um peixe. Acabei de perder um capineiro aqui. Galera, que bom. Galera, que prata, viu? Deixa o sombreiro aqui, tá atrapalhando, eu acho. Isso aqui é um capineiro. Olha, turma. Que belo. Ai, segurar aqui certinho. Que belo exemplar. Não sei se vocês conhecem. Esse aqui é o campineiro. E aí, turma. Olha o Alan fazendo bagunça. É, Alan. Campineirão. Bonito, hein? Isso aí, irmãozinho. Parabéns, Alan. É nóis, irmão. Turma. Aí, ó. Primeiro. Primeiro pegou até minha luz. É, senão o peixe tá aí, né? Aí, turma. Varinha, como é que tá? Opa. Soltou, galera. O bicho tá numa força, cara. Como sempre, pessoal, massinha, viu? É a melhor isca que tá tendo. Tô com 4 equipamentos, 2 com massinha, 1 com bichinho e 1 com milho. Pus um varão pra cima aqui, ó. Pra ver se pega uma carpa. Beirando o mato ali no milho. E eu não tiro da cabeça que vou pegar uma carpa, pessoal. Isso aí, vocês vão ouvir eu falar muito ainda aqui nos vídeos. Bom que daqui eu consigo desligar a câmera. O peixe acabou de levar a vara do meu amigo embora. A vara apareceu ali de novo. E tem peixe? Ah. E tem peixe, ó. O filho dele acabou de pegar a vara. Olha o peixe lá, pessoal. Olha lá que beleza de tilápia, pessoal, que levou a vara embora. O pescador que pegou o peixe que foi embora. Teu nome é? Meu trabalho, mas saiu. Esse aqui é um filho bom. Boa. É teu pai, não é? Prejuízo, pro velho, não? É isso aí. Ah, ela aí. Aí, turma, foi um trabalho em equipe, juntou mais ou menos 15 pessoas e conseguimos tirar a tilapona. Tá aí, ali. O nome do senhor é? Valdivino. Valdivino aí, Valdivino. Valeu a pena, hein? Já vai sujar o fogo, já vai sujar o tanque. Já vai incomodar os gatos, já vai rodear o telhado, senhor, essa noite. Procurando essa colinha. Não, pior que é isso, mano. Se eu não pego nenhum, tinha que estar de ré em casa pra mulher. Ó. Tomar um pé? Tomar um pé agora. Mas valeu, meninos. Teve ótimo.
Por nada, que isso. Fala, pescadores. Hora de esquentar a marmita. Hora boa. Como sempre aí, usando a grelhinha. Aqui, pessoal, as bolotas de farelo de arroz. Uma dessa aqui dá pra me jogar 3 vezes. Eu parto ela e vou jogar. Minha caixinha caiu na água hoje. Sujou tudo. Tem que levar ela num compressor agora de meter um ar nela pra limpar. A pescaria vai acontecendo. O alame pra baixo, a turma de Varginha. Isso agora pra tarde a gente consegue pegar uns beiçuda maior. Tá saindo bem tramelinha também. Peguei bem tilapinha miúda. Galera, aí ó. Tem vida melhor, mas presta não. Aí ó, que delícia. Comendo marmitão na beira aqui do rio. Agora é só 12h. A pescaria vai ficar boa a partir das 2. Isso aí. Vamos chacoalhar essas varinhas daqui a pouco. E o Alan lá tá mandando marmitão lá também. Ô primo, tem um bando pedaço de frango aí. Isso aí, e aí galera, acabei de voltar do almoço. Os peixinhos tá beliscando bem. O Alan acabou de pegar uma tilapa ali, mas não saiu. Você vê como o vento também está atrapalhando, pessoal. Vou dar uma tratada no poço, né? Vou jogar os bolotes, hein? O vento atrapalha bem, você perceber os toquinhos. A galera que gosta de pescar no bichinho e quando for comprar o bichinho estiver bem miudinho, a dica é deixar num local quente e tratar com pão ou banana. Nunca coloca laranja, pessoal. A laranja acelera ele, logo ele fica velho. Que a laranja esquenta ele, né? Não sei, é uma dica minha, eu faço assim. Beleza? Pra quem pesca tilápia com um bichinho de laranja. Dos meninos da Mutuca. E esse lugarzinho é bom, estima ele. Pesquei ali, ó. Ô, tu, hein? Bom mesmo? Pegaram? E os peixes, tu, hein? Tá rachando, né? Aí galera, Julinho, irmãozinho, dá um salve pra turma aí. Salve. Eu pesquei lá de baixo, é, terça-feira. Aqui já tá lotado de gente. Baixou bem de terça pra cá, viu? Olha lá, galera, o pai do Júlio. Fazendo bagunça. E aí, Tony? Julinho aqui, ó. Ô, da rosada, hein?
Dá boa pro todo lado. Da hora, né? Tá, vamos fazer um ultralight, é? Oi? Aí, Toy. Ah, hoje ela é briável. Um beijo língua, talvez. Oi? Ô, Tony, vizinho do meu pai, lá onde pegou 9. Que do... É? Aí, tu... Aí, galera. Opa. Tem um peixe bacana aqui. Peixe fazendo bagunça. Ah, soltou, turma. Ah. Tá bom. Eu pego um anzolzinho em ouro. Um pineiro assim mesmo. Não, pineiro. Ah, o bicho nada de longe. O Toninho chegando aí, eu fazendo bagunça. Peixe bom, hein? Tá gravando, depois no outro. Galera. Peixe bom. Nossa senhora. Vou gravar, aí, galera. Galera. Começando a dar um baile mesmo. Valeu, garoto. Que isso que foi? Aí, bichinho. Eu acabei de perder uma aqui também. Ele perdeu uma ali, quebrou até a vara. Vamos lá, vamos pegar peixãozão. Olha lá, galera. O Alan pegou um peixão. Tava levantando pra ele ajudar ele. Fazer um cascudão. É, rapaz, tá louco. Pegou um tilapão, vou pegar toda hora, turma. E danado. Isso é bonito, hein? Aí, pegou na boca. Que tamanho de cascudo. É, pessoal dos aquários que pira, hein? Olha, que lindo, cara. Olha lá, que beleza, hein? Olha a doce aqui pra gente ver, pessoal. Nossa, bonito demais, ó. Tá louco. Você vai levar ele? Galera. Esse dá pra levar. Show, hein, olha lá. Bichinho? Bichinho. Ei, galera. Tarde chegou, como sempre o peixe encostou. Acabei de tirar um baita no capineirão. Meu amigo Antônio, famoso Toninho. Ei, Toninho. Ei, Toninho. Manda um abraço pra turma aí. Pescador bom de tilápia, hein? Opa, um abraço. Isso daí vai fazer bonito perto da gente aqui hoje. Valeu. Ah, turma, não deu pra gravar, mas o Alan agarrou mais uma. Firmeza, Lanzen. Quanto? Perdeu a conta já, né? Perdi a conta. As 20 já, turma. Ele pegou umas 20 lá, pô. Eu peguei... Peguei nenhuma até agora, mas vou pegar. Aí, turma. Tem. O Elias fazendo bagunça. O Alan fazendo aí, galera. Ué. O Alan fazendo bagunça. Caindo aqui, cara. Nossa, tá no meio. Tá legal. Ah, pss, calma, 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 calma. Pra fora, não. Agora não. Deixa. Aí, galera.
Nossa. Sampai. Calma, calma, calma. Calma, vai dar certo. Tá trabalhando certinho. Olha o barão, galera. Você não consegue ficar em pé? Vai trazendo ela aqui. Não, não pega no meio da vara, não. Não dá ponto de vara, não. Isso, traz aqui. Turma do céu, tilápia de uns 2 quilos. Tá bem fisgado, Elias. Ô, Alan. Tá bem fisgado, Alan. Ah, tá no papo, galera. Não. Vamos aqui em cima tirar uma foto. Cara do céu. Turma do céu, olha o que o menininho fez. Parabéns, brother. Vai. Olha que beleza. Monstrona mesmo, hein? Olha. Turma. Tirou uma foto pro meu amigo aqui. Deixa eu pegar o quadro. Liberar.